Con mít Você tá no túnel aqui, gente? Tem um cara ali, hein? Vou entrar aí. Vou passar direto. Aí, eu vim aqui.
Using first aid kit now. Vamos pegar o boss para pegar com o tiver, a gente mata. Nada. Não peguei. Vou soltar uma adrenalina. Using adrenaline shot now. Engaging the enemies. Ah, não. Fui lá atrás. Deixei o cara pegando a placa. Bota a plaqueta, menino. É isso aí, ó. Ele tá com um sinal de cair na vaga. Caralho, é dele mesmo. Caralho, que ódio desse cara ter sumido. Mas são pelo menos estão em dupla. Estão dois aqui, ó. The safe zone is collapsing. Pera aí. Friendly pods are coming.
Matou? Matou não? Vem. Era pra mais um. Esse não. Teve um tanto. Reloading. Aqui? Boa. No bode, pô. Morreu. Using adrenaline shot now. The revived flight will arrive in 1 minute. Loading. Isso chegou, corre. Ship terminal is almost ready. Não sei. Não. Using adrenaline shot now. Tá na minha frente. Meu Deus. Acho que não. Thank you.
pessoa. Esperando ele justo. Já vai falhar a armadilha, eu não vou dar cara pra eles não. O time não tá junto. Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revive flight. Open here. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Nós dois, que ódio!